Bradesco. Quanto é teu ponto de transferência? 12 quilômetros. Matar a gente como se mata um corpinho. E a verdade é que é crime.
sabe por onde eles vão entrar. Pode esperar um prédio ficar cheio de gás por uns 10 minutos. Yeah.
reféns e agentes. Preciso vender isso como uma vitória. Te dou 40 reféns, seus agentes de elite. Você vai ter a sua vitória. Bom, agora são 8 da noite. Não. Quero luz. A nossa troca vai ocorrer às 8 da manhã. Eu não vou tirar 40 reféns ali de dentro sem enxergar o que tá acontecendo. Você vai mesmo ser mãe? Vai no colégio do seu filho contar a história pra molecada? Claro! E vou levar um monte de pirulito pra irritar todas as mães sexualmente frustradas que ficam falando pros filhos que açúcar é um veneno. Alicia, seu filho não vai te amar. Escola.
Entregaram o Cortez, o homem que teoricamente foi torturado.